yesterday. No, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no. I just wanna be with you. I just wanna be with you. É, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal com dois caras aqui que manjam demais da arte. Renato e Japa. Assessorado aqui pelo nosso amigo Giba. Você falou no churrasqueiro bom. Esses caras aqui mandam bem no churrasco, rapaziada. Isso aqui é incrível, cara. Nunca fez isso. Cara. Nunca? Olha lá, seu Roberto já veio. É, tanto é que ele coloca a parte da gordura pra baixo. Olha lá. A parte da gordura tem que estar pra cima. Não, mas não dá. Esse negócio aqui arregaça, mano. Vamos aqui, mano. Tá com o cunhado dele, cara. Ô, o Renato tá certo. A gordura tem que estar pra cima. Mas aqui é o seguinte, ó. Vira aqui, ó. Mas aqui, ó. Olha como tá isso aqui, ó. Esse nego aqui é regaço, ó. Aqui é fora isso aí. A gente foi pra comer, é, que tá congelado o negócio. Não dá pra cortar. Ah, a carne tá congelada, né? É, congelada é ruim de cortar. Bom, galera, começando aqui mais um vídeo no canal Galera Show Davis. A galera hoje tá aqui num evento em Itanhaém. Tô aqui com os churrasqueiros oficiais da equipe. Estão mandando brasa. Giba na assessoria, Renato no comando da arte. Olha lá, o Renato é fogo, cara. Olha só. Rapaziada. E aqui nosso amigo Japa fazendo a corte da carne. Japa tá no corte. Aqui tem outra churrasqueira também, olha só. Asinha, linguiça. E a gente segue aqui pra esse evento. Aqui em Itanhaém, Metropolitan Vox. Turma toda aqui conversando. A gente já tá falando sobre a viagem que a gente vai fazer para Balneário Camboriú, Santa Catarina e Serra do Rio do Rastro. Também vamos passar por Paraná, lá em Curitiba. Vamos fazer uma viagem muito bacana. E a turma toda já tá conversando aqui, ó, falando todo sobre como vai ser esse evento. Vai ser muito legal. O pessoal tá dando até um alimento aqui pro cachorrinho. O cachorrinho tá aqui, ó, no desespero. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Ah, que bonitinha. Tá muito magra pra ser. É isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no canal. Ainda aqui em Itanhaém, no passeio que a gente fez com a Metropolitan Vox pra cá. Tô aqui tomando uma geladinha porque é uma só. Daqui a pouco a gente vai voltar e não pode tomar muita cerveja, né? Então vou tomar só uma, porque daqui 2-3 horas eu vou pegar a estrada. Então já passou o efeito da cerveja. Então seja bem-vindo a mais um vídeo e vamos mostrar um pouquinho pra você dos bastidores, do que acontece quando a gente chega no evento. Depois que a gente chega no evento, que a gente se hospeda aqui, fica aqui todo mundo bem tranquilo. Como que funciona? Vou mostrar pra vocês um pouquinho. Vocês viram já no comecinho do vídeo que teve um churrasquinho. E vou mostrar mais pra vocês agora dos bastidores, dos passeios que a gente faz, que é muito bacana. Vamos lá. Bom, galera, seguimos aqui, os carros estão aqui, todos estacionados aqui, bastante gente, muito legal. Ali estão os carros da Metropolitan Vox, aqui está a equipe da Metropolitan Vox. O pessoal já está comendo, falando muito sobre a viagem, que a gente vai fazer um passeio muito bacana. E aí, pessoal, todo mundo animado para a viagem? Opa! É, galera, a gente vai fazer uma viagem para Santa Catarina, uma road trip que vai ser muito bacana. Vamos aí com 40 carros aproximadamente. E o Renato segue aqui, ó, no comando. Firme e forte. Firme e forte no comando da churrasqueira, olha só. E o sócio auxiliar aqui, ó. Auxiliar. Ah, olha lá, auxiliar. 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 Ih, auxiliar, o auxiliar tá comendo. Só come. Ah, não. E esse outro auxiliar aí, ó, come aqui sentado ainda. Ah, esse é o pior. Olha o tamanho que tá. Aí não, né? E a gente segue ali, ó, o seu Roberto, nosso diretor aí, que organiza todos os nossos passeios. Manda um abraço aí, seu Roberto. Tamo junto? Vamos pra Balneário, seu Roberto? Infelizmente não vai dar. Ah, poxa, seu Roberto. Você precisava estar lá com a gente, seu Roberto. Ô, Japa, o churrasqueiro toma uma cerveja diferente, né? É, não. Ah, é, né? É, você viu? Esse aí, minha turma. A gente vai fazer um passeio pra Balneário Camboriú. Muito bacana. A gente vai com toda essa galera aqui, ó. A família toda tá aqui.
e a gente vai fazer um passeio muito bacana até lá em Santa Catarina. A gente pretende fazer uma viagem em 3 dias, em setembro, para um evento chamado VW, que vai acontecer lá em Santa Catarina. É um evento destinado a derivado a ar. É uma arrancada de derivados a ar e a gente vai participar desse evento. Vai ser um evento muito bacana. Então, se você quer acompanhar tudo como vai ser esse evento lá em Balneário Camboriú, galera, se inscreve no canal para você não perder absolutamente nada, que vai ter bastante, bastante vídeo lá no canal. Bastante vídeo lá no canal. Vamos acompanhando aqui, ó. Fusquinha. Esse aqui é um Fusca aqui da turma da equipe Oficina, aqui em Itaé, hein? E a gente segue aqui para mais carros. Olha só que bacaninha isso aqui, galera. Bonito, né? Bonito. E o bacana daqui, galera, é o seguinte, olha só. É isso, né? Já mostrei no vídeo anterior do passeio, né? Que a gente filmou os carros indo pra cá. E olha só que bacana que é esse lugar, galera. Muito bacana. Muito legal, muito legal. Como é que é, Japa? Como é que é? Virada de 4007. Olha o charme dele, ó. Esse churrasqueiro é zica também, hein? Ele corta chanfrado ainda, pra dar o gosto, né? É difícil cortar a carne assim, chanfrada, hein? É um purinho, ó. A faca tá ruim, deixa eu fazer aqui. Também já tá ruim, já a faca já passou da hora dele. Né? Só que a minha culpa é do Giba agora, né? Chutaram. Bem que foi comida, né? Não, pô, deu um moinho também, tá jogando ouro, né? Tá escondendo ouro. Dá uma legenda. Não. Apresento para vocês o churrasqueiro da rodada. É o último caldinho, tio David. Tinha dois cuidando de duas, não deixou assim, que o cara deixou sozinho. É brincadeira. Tá todo mundo de bucho cheio, olha lá. Todo mundo de bucho cheio. Olha o churrasqueiro aí, ó. Mas arruma aí, churrasqueiro. Aqui, outra aqui. Outra aqui. Agora sim. Fechou. Olha aí, galera. Aí, tio Davis, o 03 tá mandando bem aí no churrasco agora? Você ensinou direitinho. É, 03, ó. 01. Quem é o 01? Quem é o 01? O 01 aqui. 01 é o Giva? Cadê o Japa? Ah, o 02 o Japa. Japa é 02. É o Japa. Você é o 02, Japa? O churrasqueiro não veio, não? Aí você abandonou, pegou uma faquinha na mão, não, passou ali, ó. Deu nem da pena, velho. Parabéns pra você, essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Yesterday, no, I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.